pequenita, como é que você está? Tudo bem? Bom dia, minhas pessoinhas que pedem um café sem princípio, em chave na escaldar e com meio pingo de leite e que esteja frio em baixo e morno no meio e quente no cimo. Yeah. É só um café. É muito chato. É só um café. É muito aborrecido. Bebam. E calem-se. Bom, exato. Olhem, estamos quase no Natal. Quer dizer, não estamos, quase. Não estamos, mas para aí desde julho. Ah, estamos. Que já está tudo enfeitado. E para aí desde julho que Joana Cruz anda a assassinar a música de Mariah Carey. Não comeces, que começa-se logo um molho a tremer com os nervos. Bom, já parei. E portanto parece mesmo que o Natal é já amanhã. Não é? Não. Não, porquê? Calma, mas também, se começarmos já a pensar nos presentes, também não vem mal ao mundo. Não vem, não. Significa só que somos pessoas que gostam de pensar naquilo que vão oferecer para que seja um presente com significado. Especial. Bom, ora, eu sempre no meu ouvi caso, dizer que o melhor presente é estar presente. Sim, mas leva qualquer coisa. Obrigada por esse contributo, Daniel, que nem vivíamos sem isso. No meu caso, e pensando nessa premissa do presente com significado, este ano vai tudo corrido a um envelope com 10 euros. Ok. Toma lá, compra um miminho para ti. Bom, isto porque tá ao fim de não sei quantos anos oferecer presentes sempre às mesmas pessoas, é normal que já nos vão faltando ideias e que às tantas já comecemos a pensar que um pacote de 6 cuecões da Primark também se calhar não é assim tão mal. Bom, e não é. Ora, esta semana saiu um estudo sobre presentes de Natal e fiquem vocês a saber, 42% dos portugueses não usa os presentes que recebe. Ah, 42%. Isso vai para onde? Para o buraco negro dos presentes? É, não, calma. Eu assumo que estou nestes 42%. A culpa não é minha. Então, que culpa tenho eu de ter um gosto refinado? Um gosto superior? Um olho que só se atira para cima de coisas que valem mais de 3 dígitos? Não tenho. Claro. Eu tenho a culpa, isto sim, dos amigos que escolhi. Claro. Ah, pois é. Que em vez de eu ter feito uma triagem apurada de amigos com uma elevada condição socioeconómica, não, afeiçoei-me aos primeiros pelintras que me apareceram. E agora é isto. Chega ao Natal e aparecem-me à frente com uma caixa de 6 Ferrer Rocher. Verdade. Ou com uma vela, que eu já tenho tantas em casa, podia montar um segundo santuário de Fátima. Bom, neste momento parece que estou a ouvir os vossos pensamentos aqui no estúdio e lá em casa, de crítica e de julgamento, tipo, ai, pipoca, que materialista. O que conta é a intenção. Calou, ninguém perguntou nada. Vai. A intenção devia ser fazer-me feliz. Pois e essa, é. Essa era a intenção. Pois é. E eu estou longe de ficar feliz com um gel de banho da marca própria da Auchan, percebem? Portanto, olha, não me irritem, deem-me aquilo que eu mereço. E parece que eu estou novamente a ouvir os vossos pensamentos. Ai, pipoca, mas assim os teus amigos vão ter pedir um empréstimo para satisfazer os teus caprichos, sua pessoa insuportável. Pois, na minha cabeça é assim precisamente que vocês falam de mim. E então que peçam um empréstimo, não é disto que trata o Natal? Não é de fazer esforços pelos outros? Cedências pelos outros? Tentar provocar um sorriso de alegria na cara dos outros? Portanto, se querem ver alegria nesta minha cara mais linda, comprem presentes ali, vá, na Avenida da Liberdade. Exato. E esqueçam lá isso das feirinhas de cenas alternativas, que eu não preciso de mais um gorro feito à mão por monges tibetanos. Porque depois sabe o que é que acontece. Depois eu vejo-me obrigada a fazer aquilo que 25% dos portugueses fazem, que é recambiar os presentes que recebem e dão a outras pessoas. Horrível. É verdade. É verdade. É isto que eu tenho de fazer, não é? Claro. Preferencialmente oferecer o presente à mesma pessoa que mudeu do género. Então, Carla, gostas? Não gostas? Pois não, deste conjunto de naprons que me ofereceste no ano passado. Pronto, então para a próxima vais pensar melhor naquilo que dás aos outros. Sua preguiçosa. Bom, no meio disto tudo, então, dizer que os portugueses, tirando eu, até são boas pessoas. Porque é verdade. Menos assumo. Mais de metade dos inquiridos deste estudo prefere não dizer nada quando não gosta daquilo que recebe. Yeah. Tão querido. Eu já desisti de boas pessoas. E tão tanso, não é? E só 39% é que devolvem presentes.
Ah, não. Como assim? Só 39 pessoas? Eu fiz disto um estilo de vida. É. Eu troco tudo. Aliás, eu estou naquela fase que eu recebo um presente e eu já só abro para ver se tem talão. É só isso. Ah. Eu nem olho para aquilo que vem lá. E se não tiver talão? Oh pá, aí temos de ter uma conversa. Aí temos de conversa. Pronto. E só assim é que a pessoa evita apanhar mais um desgosto. Por fim, sabem qual é a coisa que os portugueses menos gostam de receber? Não, não, não. Vamos às apostas. Portanto, as velinhas. Meias? Velas, meias. Problemas, não sei. Problemas. Não. Okay. São meias! Ah, meias! Que grandes ingratos, pá! Já a torcerem o nariz a um bom par de piugas. Sabem o que é que vocês são? O quê? Uns mal agradecidos que não dão valor a nada. Não, pior que receber meias, só receber canecas. Canequinhas. É, canecas é horrível. Eu prefiro meias a canecas, Eu também. Mas uma boa piuga, uma boa cachemira que aconchega. Não é aquela coisa sintética. Bom, enfim. É isto, agora vão às vossas vidas. E eu agradeço a toda a gente que está a ouvir, que reencaminha este episódio para todos os meus amigos e familiares, a ver se eles percebem e se não me arruinam mais um Natal. Ora bem, fiquem combinados. Eu que não me identifico. Ninguém pode. E para camas doces. É a voz, o cabelo, mas cresceu. Não sei quem é nem a sigo. Ninguém pode. Mas olha, diz aqui o Marcos, então vendes na Vinted, pelo menos ganhas dinheiro. Sim, eu já faço também, já faço muito. Pois, vai tudo. Só grandes músicas.